Salve galera do Fandrive, esse vídeo aqui é para dar uma atualização aí para vocês do progresso do Escort. Então depois daquele vídeo lá recebi muitas mensagens de pessoal falando para onde que eu deveria mandar o carburador e tal. E no final um inscrito aí, o Thiago Nunes, deu uma ajuda porque ele mora aqui perto de casa, em Taboão. E ele falou para eu levar num mecânico dele, que mexia no carro dele e tal. Então foi isso que eu fiz, porque eu não queria mandar o carburador, somente o carburador, eu queria que o cara visse o carro para poder resolver outros problemas, né? E com certeza apareceriam. Então também as velas estavam muito pretas, né? Porque a mistura estava muito rica, foi trocado o jogo de vela, foi feito mais algum outro probleminha. Então agora é pro carro estar mais redondo. Ele falou que não ficou 100%, mas que melhorou bem. Então essa é a primeira andada aqui com o carro. Vamos ver como que o XR30 está. E aí, amor? Mandar de escorteira? Então, na verdade, eu só saí do trânsito aqui pra trazer o carro pra um lugar mais tranquilo, né? Aqui foi a praça que eu gravei o Night Ride com o Gol, muito tempo atrás. Então, ó, o carro, ele tá com a marcha lenta um pouco mais baixa, mais estável. E era na descida que ele tinha problema. Então, ó, tô numa descidinha aqui, marcha lenta continuou estável. Foi mexido em agulha, como esse carro tá com bomba de combustível elétrica, ele joga muita pressão. Então, tá na mínima regulagem para pressão de combustível. Então, ele falou que pode ter algum problema por causa disso, né? Como ele não tá com bomba mecânica, a pressão que a bomba elétrica manda é muito mais do que o sistema de carburação precisa. Mas o carro tá redondinho pra andar. Dá uma esticadinha aqui pra ver. Ó, tô de segunda. Subiu liso, não tá engasgando nada. É, ó. O carro veio bem, tá com força. Vamos ver a marcha lenta agora. Antes eu tava tendo que deixar a marcha lenta em 1200, 1300, tava bem alto. Agora tá ali, dá pra ter uma ideia, tá nos 800, 900 mais ou menos. Então o carro ele perdeu aquele, tava um cheiro muito forte de gasolina, né? Porque o carro tava com a mistura muito rica. Ah, cara, eu gostei. Então essa aqui, ó, pisei segunda, não deu falta, ainda vai faltar dar mais uma rodada com ele, pegar uma estrada, mas já melhorou bem. O problema era que sempre em qualquer descida o carro baixava muito a marcha lenta. Vou tentar pegar uma descida um pouco mais forte pra ver como é que tá. Mas assim, de cara já melhorou bem. Pegar aquela descidinha ali, dá pra ter uma noção de como que o carro vai estar. Ó, aqui já deu uma baixada, tá vendo? Aqui é uma descida bem forte, agora voltou, ó. Baixou. É, o problema ainda tá aqui, mas tá bem menor, é só em coisa mais extrema mesmo. Acho que até pela idade do carburador, né, não dá pra ter uma regulagem tão fina. E contando também que ele tá com bomba elétrica. Até, de repente, vale voltar pra bomba mecânica de combustível. Mas sei lá, vai que um dia surge um kit turbo aí, cai do meu colo do nada. Já tem uma bomba elétrica aqui no carro, né, amor? Kit turbão, 3,5 kg. Ai, meu Deus. Aí, de repente, já tá mais fácil. Mas é isso, galera. Vídeo rapidinho, só pra atualizar. Muito obrigado a todos os inscritos aí que colocaram os endereços, deram dicas, deram ideias, vocês ajudaram muito e foi por causa de vocês que o XR30 tá melhor agora. Próximo passo, não sei bem, preciso alinhar, acho que vai ser esse o próximo passo dele, mas por enquanto tá legal. Então é isso aí, muito obrigado, se inscreva aí no canal. É, um recado rápido, eu gostei do feedback de vocês pro vídeo de design, então eu vou fazer mais. É, o pessoal gostou bastante. Eu vou fazer umas enquetes também pra ver qual que é o próximo tema e tal, que eu posso abordar. Então muito obrigado, estamos aí. Dá aquele like, se inscreve no canal. E é isso, falou!